Você sabia que por apenas R$ 14,99 você terá acesso a esse vídeo completo, mais todo o conteúdo exclusivo do canal Semibreve? É verdade, são muitas, mas muitas músicas exclusivas toda semana, feitas com o mais alto padrão de qualidade, pensando em você, nos seus estudos e nas suas apresentações. E você também terá direito a baixar os áudios e as partituras, tudo isso na mais alta qualidade, para os seguintes instrumentos: sax alto, sax tenor, trompete, trombone e flauta transversal. E o mais legal é que essa assinatura pode ser cancelada a qualquer momento, se assim você desejar. Venha fazer parte do nosso time e ter em suas mãos arranjos exclusivos semanalmente. Ah, e se você tem alguma dúvida, qualquer que seja, é só clicar no link da descrição, falar agora mesmo comigo e eu terei o maior prazer de te explicar todos os detalhes. Um grande abraço e boa música!